so mystical, think what you like. You could be the sword, the shield, defender of. See ya.
to the safe zone! I got supplies. Enemies ahead!
Enemies ahead! To the safe zone! I got supplies.
saco essas propagandas da Twitch, velho. Vai tomar no cu, velho. Não quero olhar a porra do The Purge, vai se fuder. O maluco tá muito escondido, velho. Aqui no mundo. Quase ainda levou. Turn around.
I got supplies.
enemies ahead! Vai se fuder. Matei? Derrubei ainda? Não derrubei, cara. Caralho.
Tá em terceira pessoa? Oi? Tá em terceira pessoa? Tá. A vida cobra, parceiro. O cara pulou onde, velho?
cara não vai me levantar. Ah, filho da puta, velho. Morreu também. Acho que o cara tava sozinho, mano.
I got supplies. Pois é, mano, não tá indo notificação, não sei por quê, velho. Na real, eu só voltei pra fazer um teste aí. Aumentei a qualidade da imagem, da live. Não sei se tá melhor ou não. Fazendo uns testes aí. I got supplies. Maluco no gás. Tá porra. Cara, no seu primeiro jogo que eu joguei lá, eu não achei nenhuma sniper no jogo, velho. Nada. M24, lenda. K98, uma só eu peguei. Vai ter que atravessar, mano. Queria jogar com você com um microfone bom e sem lagar. Cara, coloca uma internet boa e compra um microfone bom. Ah, mas dá pra jogar de boa, velho. Esquenta. Qual que é a tua internet aí, ô Panda? Velocidade dela.
Ó, 18 mega é bom, cara. Porra. Oito mega é bom, man. A filha de uma puta, velho. Olha isso, cara. Help! Caralho, o maluco me deu um tiro lá da puta que pariu, velho. Jogo mentiroso do caralho, velho. Tu dá 50 tiros, tu não derruba o cara dá um e te derruba. De capa 2, caralhada toda. Relaxa, bebê. Mas é, o XPV. Fala tu. Você tem que dar uns 4 tiros pra derrubar o cara, velho. Aí o cara dá um. Te derruba. Que mentira, velho. Tem um cara ali, mano, ó. Ah, tô nubando demais, velho. Meu Deus do céu, cara. Ai. Help! Help! Duas quedas que eu tive só headshot. Olha que mentira esses caras, velho! Meu Deus, que raiva, velho! Esse cara é de aço, velho. O cara foi humilde aqui ainda tentar me levantar, mas
Não vai rolar. Help! Help! Não tem como. Confiamos em você, o. Que é o Gort? Não, o Gort morreu também. Ah, o gás, mano. O último gás aí. Aí tá tiltado. Mano, não tem como. Esse jogo tá roubando demais, velho. Você viu quantas vezes eu caí ali, velho? Três, quatro vezes, mano. Dupei ainda. Coroa 5. What the fuck? Parabéns ao obter uma moldura nova. Moldura, mano. Moldura de avatar. Ah, aqui, ó. What the fuck? Nem sabia que tinha isso aqui, cara. Nem sabia que tinha isso no jogo? Não sabia, não. Olha isso, cara. Esquadrão tem 236 partidas, 37 vitórias. Fiquei em top 10 176 vezes, matei 791 cabeça. Caralho. Em dupla 12. Eu jogo mais squad, né? Olha solo, olha, curte só solo. 3 partidas, 0 vitória. Odeio jogar solo, velho. Odeio. Ó, vamos jogar aqui com a Verônica. Uhul, agora somos 4. Olá, olá. Olá, olá, olá. Olá, será que alguém vai pular se nos matar em 30 segundos agora? Ih, rapaz. Será? Hã? O Kojiro. Tô muito obsessivo com esses doces. Ai, a minha expirou. É só 7 dias. Vem, o que tu comprou no AliExpress? Eu não comprei nada ainda. Tô olhando ainda. Que isso, os caras estão fazendo flexão. Oi? O que tu vai comprar? Não sabe? Como assim a gente tá me seguindo? Giro, como é que isso aconteceu? Acabou?
quantos tomates morreram? Os tomates morreram ou os humanos? Todos os tomates morreram. Já viu o filme que os tomates matam as pessoas, Fugir? Nossa, esse filme é da antiga, hein? Meu Deus do céu, só eu que não vi. Ah, tá de brincadeira. Gabi, né? Passava na Band, no Cine Trash. Meu Deus. A Gabi tava vendo. Meu Deus, as cenouras viraram assassina. Sim. Oxi. É pra ter continuação, né? Eu não tenho arma. É evolução, né? Um lugar tranquilo, como é que isso aconteceu? Não achei nada. Tinha uma pistola. Agora tem uma pistola também. É isso que se cuida. Vou ver, tá? Desmarca aí o lugar que ele. Já foi nesse galpão aqui? Já. Pega seu marcado. É? E ela não conseguiu desmarcar ainda. Ah, agora eu tenho uma frigideira, eles que se cuidem. Agora eu achei uma mini 14. Acabou a cidade já. Magalhães, tem um cara falando aqui na live que achou um que tem microfone pior que o dele. Falou o quê? Que achou alguém com microfone pior que o dele. Que microfone é ruim. O meu microfone tá desligado, você tá me ouvindo pelo Davi. É. Tá, mas e por que tu não sabe influenciar e... Tu não sabe me influenciar. Eu te sei, animal. Testando. Silenciado. Me ouviram? Agora sim, agora ficou a voz boa. Aí, Panda, se fudeu aí, o microfone dele é bem melhor que o meu. Ah, não, eu acho que melhorou. A Gabi falando com o Betinho dela. Achei que ela tava vendo anime legendado. É. Fiquei sem bateria. Como assim? Tipo, acabou a bateria? No meio do jogo? Não, fui lá buscar o carregador. E eu nunca esquento. O teu celular? Aham. Nossa, meu pega fogo. Ele normalmente se mantém bem, só que hoje tá muito quente, né? Nossa, como eu jogo no PC. Um amigo me disse que o PUBG proibiu jogar no PC e tá banindo por 10 anos. Pode ver. Será que é verdade? Será que não? Eu jogo no todo PC dia. Hã? Jogo todo dia e nunca recebi nenhum aviso, nada. Eu disse que baniram e que proibiram e que só pode usar gatilho e nem controle pode. Ih, rapaz. Não, controle não. Eu acho que é bom. Controle no celular, não. O amigo meu foi banido por causa disso. Alguém achou um colete aí pra mim? Ih, nenhum. Rapaz. Eu tenho tem um aqui, ó, Magalhães. Tem um aqui, ó.
Vou marcar aqui. I got supplies. Não. Abre. Você não tá aqui. Que barulho foi esse? Sei lá. Tocou isso aí. Tem gente aqui, hein? Ai, eu tô escrito atrás do grupo. Apareceu. Vocês se foram e me abandonaram. Eu tava contigo, pra pegar o colete. Me abandonou. Então vamos, vamos, que não tem nada aí. Alguém achou uma Uzi aí? Por que que é uma Uzi? Cada um com suas preferências. Se fosse uma Uzi, já estava escrito. Cada um com suas opções sexuais. Isso aí. Cadê o carro? Ah, eles estão de moto. Tem mais um lugar aqui. Bora. Tem gente aqui. Matei, matei. Tem kit aqui, ó. O cara apareceu do nada. Vamos pra onde? Será que eu vou fechar na base? Eu acho que a gente tem que atravessar a ponte pra fechar na pequena. Mandar um salve aí pro mundo dos jogos mobile. Acabou de seguir a gente na Twitch. Valeu, irmão. Se quiser jogar, só vem. Tô mal de arma. Casinha ali, vamos na casinha ali. Devia tirar um veículo e atravessar na ponte? Sim. Nós estamos atravessando. Vou te deixar aqui e vou lá buscar eles, ó. Só fica escondido aqui. Tá bom. Deixa o carro na frente. Ô Giro, você mora onde? Cara, eu moro perto de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, uma cidade chamada Novo Hamburgo. Tu não era de Stay? Nunca fui. Mas a gente vinha em Stay. Sim, okay. Na real eu já te vi em todos os lugares, né? Tudo que é cidade é. Só que eu ia até ela. Sobe aí. Eu achei um colete, Samuel, quer? Eu já tenho agora, obrigado. Cabe mais um pedaço. Ai, meu Deus. Vamos no carro que é melhor. Ah, a Gabi tem um carro agora, é melhor. Quem é que pegou a moto? Samuel! Bora, dirige aí. Ela tava muito perto. Dirige, Verônica. É, essa é a bebê. Verônica, você que dirige. Quem vai dirigir? Você que eu tá... tô dirigindo? Sim, você que tá no volante. Meu Deus, olha isso. Salve aí, panda, é nóis. Vamos achar um pegado aí, ó. Ok, tira o cabeção da frente aí, ó, Gabi. É o Kojira. É o Kojira, nem sou. E aí? Aí, tô com a mira ligada aqui, só aparece na cabeça. Que isso, não atira em mim não, velho. Pra onde, galera? Vamos pro lugar perigoso. O sobrenome é Perigo. Ataca o garrinho que não é muito da luta. Tenho um mau pressentimento sobre isso.
Vamos ali pra segunda cópia? Vamos pegar esse avião aí, dar uma banda. Não tem entrada pra carro, a gente vai pedir a pé. Meu Deus. Eu vou tomar um analgésico aqui, porque... Eu nunca vi aqui, eu acho legal. Ai, é... Todas as portinhas abertas. É, alguém já desceu por aqui. Aí você foi... foi machista, Panda. Panda falou mulher no volante, perigo constante, ô Verônica. Ah, se ele me conhecesse, eu saberia que isso não é verdade. Né, gente? É só pra quem já deu 5 PT e... Foram só 2 PT. Aí dirigiu que sabe. Aqui tá fechado o prédiozinho, ó. Só pra lutear aqui. E bateu num cone na 118. O que é um cone? Nem senti. Alguém quer bala 5? Eu tenho 170 sobrando. Troquei de arma. Eu quero. Não, peraí. Bateu num cone? Como assim? Cara, eu fui descendo um posto de gasolina e um cone ficou na minha frente. Deu, bateu mesmo? É que ela queria pegar a faixa da direita. Entendi. E ela foi olhar pra ver se vinha vindo o carro, né? Uhum. Só que ela não esqueceu de olhar pra frente. Eu tinha um cone na frente dela. Eita. Ai, como se essa tivesse sido uma maior façanha, né? Pra estar contando. Já fiz coisas muito mais legais. Opa! Matei um! Mas o cara nem atirou. Não, ele virou assim, entrou e tava de cara comigo e ficou viajando. Eu preciso largar essas balas porque eu tô sem espaço. Tá, me dá aqui então. Tá. Onde é que tu tá? Ó, tô indo aí. Alguém deu de sniper, tem uma 8x aqui. Eu tô com SPS. Cadê? Pega ela aqui. Eu pedi uma... Ela não veio. Vou marcar ela aqui. Samuel, aqui ó, onde é que eu tô? Tem 170 balas. Na verdade tem um monte de balas assim pra esse lugar. Vai. Tem várias. Marquei 8x ali. Ah, tô bem escondido da SKS, agora eu quero ver. 20 balinhas. Ah, não. Que bicho lento, até eu chegar ali já sumiu o marcador da 8x. Ai, eu já nem largo mais o 3D, só que tá pegando de novo. Que ódio. Ai, meu Deus, cadê a mira? Tá numa casa bem grande com a gira mira? Tá nessa do lado aí que eu tô. Peraí, deixa eu voltar aí. Tá no segundo andar. Quem tá me escutando vai fazer alguma coisa pra morrer, não. Acho que tá aqui, ó. Agora tá um bem de colete. Tá aqui, ó. Peraí. Onde é que tá, tia? Aqui, ó. Onde eu tô aqui. Aê! Alguém quer bala 5, eu tenho 410. Quero uma mira longa. Se alguém tiver aí, sobrante. Se tiver sobrante. Cadê a galera desse jogo? O mapa tá muito grande, hein? Será? Tá caindo lá a tua caixa? Aonde? Ah, lá na puta que pariu.
Sem querer. Galera, tá esperto. Esperto, onde é que tu tá? E sim. Aí. Tô tentando chegar em vocês, mas vocês não param. Tem uma M24 aqui. Será que eu largo o STS? Bem melhor. A M24? Uhum. Mas ela só tem 5 no pente. Agora ela tem 6. Não dá. Vou ver uma coisa aqui no cantinho. Vou lá pegar. Leva o celular junto. Deu de cara no vídeo. Tô comendo pizza e vendo a live do Kojiro. Aí sim, hein, mano. Que inveja, hein. Bah, eu também ia numa pizza agora. Pizzazinha de strogonoff, copão de Coca-Cola. Na verdade, eu acho que pode ser causando. Deixa eu ir, a gente tenta um pouco. Não. Vai fechar aqui, hein? Uhum. Que cagada. Em cima de um telhado tem 25 vivos e eu não vejo ninguém. Caralho, outro muito escondidinho. Depois eu vou buscar meu carregador. Ah, que jogo parado, hein? Caiu aí em cima um... drop aí. Pegou, Verão? Não, eu tô no telhado cuidando quem vai pegar. Tu não pegou? Pode ir lá, eu cubro. Eu tô em cima, tô de olho nela. Vou tentar, então. Tem 24, mira 8, só 9 pra ela.
tentar, seja o que Deus quiser. Não vejo ninguém em volta nas montanhas. Vamos já pegar tudo aqui. Rápido, gente, rápido. Tinha um carro ali pra... Tá com esse jogo, cadê as pessoas? Não para de morrer, a gente não vê ninguém. Te deu o azar de bem, nas... bem onde vai fechar. Fechou pra nós de novo. Vai fechar lá na montanha. A gente pode ir pra lá, fechar um lugar bom pra funcionar, né? Uhum. Pelo menos que a gente tem só sair correndo. Ué, no começo do cigarro a gente começou uma partida e a gente começou outra. Lembra? Foi muito rápido. O Giro é uma mulher. O Giro não é uma mulher. Sou uma mulher. Tá, mas o boneco dele ali é uma mulher. Sim. Descobri o meu segredo. Não, eu tava falando. É que eu tomei muito hormônio e eu fiquei com essa voz grossa, mas eu sou mulher. Opa! Aonde? Não tô vendo, velho. Aonde que vocês viram esse inimigo? 105, atrás da árvore. Estão de sniper, não dá cara aí. Estão lá deitados no chão. Ah, achei dois deitadinhos. Tem umas casinhas aí na frente, vamos pra lá. Tá dentro do círculo. Viu? Meu Deus, eu dei um tiro num e o outro no meu cauteó. Falei, fica aí atrás da árvore. Aí. Pô, não tem nada, tem gente atirando de todos os lados. Vem pra cá, ó. Ih, rapaz. Tinha tiro de todos os lados, não sei, acho que era mais uma pessoa atirando. Lá de cima, os caras de sniper. Eu tava olhando deitadinho. Eles vão ter que vir, a gente tá num lugar melhor. É, tava fechando o círculo pra eles. Caiu um drop aqui atrás, ó. O NW. Uhum. Estão vindo eles.
texto. Esse cara, velho. Ah, o símbolo me deu. Tem um cara aqui atrás, ó. Oi. Caralho, o cara veio do gás. Ela morre pro Ciro. Acho que atrás de mim tem gente correndo. Ah. Eu fodi. Não tô vendo. Ah, mano, os caras fica escondido no mato. Olha lá, ó, tem como ver. Eu tava saindo, só joguei uma aqui porque vocês me chamaram. Valeu aí pra vocês. Bom jogo. Tchau, tchau. Valeu, alô. Tchau, tchau. Perto na armadura.